I'm feeling high, I don't give it up. I'm not to sleep. Waiting words to see the boat without the beat. And I hope it's gonna make you notice. And I hope it's gonna make you notice. Olá, Cíntia! Estás boa? Já tens imensos fãs! Vou entrevistar. Cíntia, gostei muito do teu timbre naíve e toda a forma doce de cantar. E nota-se pelo teu sorriso que deves ser boa gente, pá. E que deves tratar muito bem os teus amigos, é verdade? Nós dizemos que não. Acho que sim. O quê? Ai, nós dissemos que não. Pois, agora não era muito bom. Não era muito bom. Cíntia, muitos parabéns. Gostei mesmo muito de ouvir cantar. Parabéns. Olá, Cíntia. Estás tudo bem? Bom, pá, parabéns. Gostei muito. Como a Marisa disse, pá, é bué, que o timbre é mesmo, tem sim qualquer coisa de doce, estás a ver? Sim, é bonito mesmo de só ouvir e gostei muito, acho que foi um momento muito bonito. Acho que toda a gente concorda comigo, acho que pronto, é verdade, é admitido, é um facto e portanto parabéns e é isso.